Hoje vai ser uma troca perfeita que eu vou fazer aqui pro Lago Selvagem aqui, ó. Tá o Luciano aqui, ó. Ei, Luciano, o que que nós trocou? Um pirarucu e um enxu de albino. Nós vamos trocar na carababona que tem aqui, gente. Ele gostou demais da carababona. Nós vamos trocar no pirarucu e no enxu de albino. Ele tem uma cara bruta aqui também que ele vai querer cara comum. E se pegar a tilápia aqui, acho que tem umas três tilápias aqui, ó. Nós vamos tirar também pra ele fazer uma muqueca também pra ele. Cadê o balde? É bom botar logo a água, né? Ei, menino, vai ser uma troca boa, vou gostar, hein? Ele tá querendo desfazer do pirarucu e eu tô querendo. Carababona pra mim, eu pego direto. Vem tilápia? Aí a carababona que ele quer. Se fosse fêmea, quem dera. Não é fêmea não? Vê se, vê o que é. Olhada, tomara. Você sabe agora? Vamos ver. Aqui. É fêmea, macho? Mas parece ser fêmea. Se tiver juntinho é uma coisa, se for separadinha é outra. Tá separado. Tá separado? Parece ser fêmea. É macho. Parece ser fêmea. Bota água aqui, ó. Como é que você vai transportar? Vê outra aí pra você, hein? A mesma coisa. Só que aqui tá diferente. Tem uns que mostram bem que é. A placa é gigante, aí, não ó. Tem? É bonito, essa aí eu ganhei. O jaguaré me deu. Oi. Foi? Pai, compõe aqui. Me dá, pai, me dá. Rapaz, aquele osso que é meu, o bem marcadinho, tá quase morto lá. Por quê? O meu bronze acabou com ele, velho. Você tá doido? Porque ele marcando tá território. Tá casando com uma lá. Tá aqui. Cara, tá destruído. Eu tive que separar ele dentro da coela, botar uma tela lá pra separar. Hein? Essa cara é pequena. Tá feio. Rapaz, tá gente. Olha só, rapaz. Eu tirei a tilápia. Olha só como é que pode. Menino. Passa aí pra poder pegar a cara grandona. Eu troquei com o André na São Peter. Vai levar uma pequenininha? Ou você quer outra? Aí, ó. Essa cara aqui é bonita, né, velho? Olha só. Tem que ver também. A bicha... Mas eu quero um mussum, velho. Mussum? Quero um mussum. Eu não sei se tem aí. Acho que não tem não, né, Merim? Não tem não. Ei, pega a carazona pra você. Ida, quer levar uma dessa aí? Ida. Leva ela. Ida. Não, tem uma grandona aí, pô. Tem uma bitela. É, uma bitela, bitela. Leva ela. Tem outra grande. Cadê a bitela, mano? É um macho, né? É elétrico, hein, Zandré? É elétrico. Dá choque, hein? Então... Pega na mão, não. Cadê a carazona? Agora... Olha lá os peixes passando tudo por baixo, ó. Ah, trem. Tá doido, velho. Tinha visto, não? Olha. É bruto, né? Já tinha visto desse tamanho? Não. É quem come lodo é ele, tá? Vamos ver se veio. Não veio. Já contar, quer já contar lá não? Não, já se dá, eu tinha um, tava acabando com meus peixes. Eu queria, eu passei, eu contava a vitória que ele vende o jacundá red. A jacundá, aí é luxo, hein? Tô com medo de dar briga na fábrica. Vem não. Aí galera, tira essa tilápia pra ele comer, ó. Ele vai embora. Tem outra, tem mais duas aí, não tem, Romero? Vai dar um frito, não dá não, Luciano? Vai levar separado. Se eu soubesse, já tinha mandado a mulher esperar lá um pouquinho. Ah, não! Tá querendo ir embora, não. Pequeno não, tem a bruta aí, moço. É, não, grande. Tá doido. É o tamanho da carababona dessa, é maior. Principalmente não pega o... Tem mais tilápia aí dentro. Aí, galera. Cadê a cara? Cadê a cara? As carababonas que eles comem. Eita! Cadê a cara? Hã? Tá aí, só viajando. Vamos lá agora trocar. Vocês vão ver agora o tamanho dos peixes. Bruto! Que tem lá. Nós vamos levar lá pro André. Ah, Jomel, eu acho que já pode deixar aqui, não pode? Essa água aqui já tá boa já. Hein, eu acho que já pode botar aqui já, não pode? Cara, por que você não poderia? Hã? Tava feio, moço. Feio? Você fala água? Aham.
Ó, camarão. Eita. Aí, galera, viemos aqui buscar o restante dos meus peixes. Depois nós vamos passar lá. Fica atento aí que nós vamos te mostrar os peixes que nós vamos levar pro lago também. Aqui nós já paramos pra levar mais um pouco, ó. Olha, grumatã. Tem duas ali. E o nosso mandi chorão e o jundi albino. Que esse jundi albino não é seu, só deixando bem claro. Pelo menos você tentou, você se esforçou, mas não deu, não foi dessa vez. Se não tentar, né? É assim. Igual eu falei, quem trabalha, Deus ajuda. É. Vamos pegar o bicho aqui? Cadê, Romero? Bota uma aguinha aí. Ó, tem três. Rapaz, onde você roubou esse tanto de xarel? Morubá também. Você sabe onde eu peguei? Aonde que eu fui? Rapaz, você conseguiu pegar lá em povoação? É, achar os montes. Nossa. Sério? Ah, você não pegou um 3 vitelos daí. Hã? Pegou um 3 vitelos grande. Na artificial? Na artificial? Não. Não. Ah, manjuba. Manjuba? Você estava de quê? Claro, de... Lá no peixe. No mar ou no rio? No rio. Manjuba. Você pega manjuba, borra do anzol, arremessa e espera. Aí vem. E rabo seco, pegou? Pegou pra caramba também. Tava nojo. Rabo seco é. Mato, menino, né? Vocês focaram, hein? Nunca peguei xarelzinho, mas foi num anzolzinho de beira. Não, mas também pegaram de beira. É, na varinha de beira, peguei vários também. Parabéns. Tem, né? É. Bom tirar aqui. Tava bom de xarel no dia. Mas igual. Que bom. É. É aqui, ó. Olha esses camarão tudo, mano. Vamos pegar os camarão. Aí, galera, olha só que nós vamos levar a grumatã que nós pegamos lá no Rio Doce. Ela ajuda a limpar a lodo. Ajuda? A grumatã é boa. Não fica com vergonha de pegar o xarel, não, tá? Já, cara, já se sinta intimidado. Já. André, me dá um xarel. Dá um xarel? É. Dá um chapéu? É. Vai pular. Depois, quando eu pegar algum peixe, você um pode... Um peixinho bacana pra fazer pra você. Pode pegar pra você. Xarel? Aham. Um xarel? Só um xarel. Tá. Aí, ô. O menorzinho, pega o menorzinho. Né? Sai daqui, rapaz. Não, mas hein, ele tem prioridade de escolher o xarel. Não, com certeza. Ele tem prioridade. Ele tá na frente. Ô, Luciano, pode escolher seu xarel. Não, tiver aí. Pode pegar esse pequenininho pra nós aqui. Tá, pequenininho do Rodrigo, então. Não pega o pequeno, não. Lá ao lado de vocês é uma... Não tem nada com o Romero. Não, aqui não? Tem dois grandão aqui, ó. Tem mais aqui, moço. Tem mais de um monte, Romero. Não, só tem três xarel. Três, só tem três. Três. Ah, é? Tem dois grandes e um pequeno. Ah, tá. Desculpa meio, pela vergonha que eu passei. Aí, esse do meio aí também. Eu ia pegar o pequeno, você. Aí, ele não quer o ver, destino tem, já tava selado. Aí, aquele ali é o médio. Mas aí eu vou ficar com o pequeno, eu? Não, claro que não. O não, pior. Achei que tinha mais, achei que tinha uns 5, 6 aí. Não, tinha 5, mas depois um sumiu e o outro morreu. Ah, um tá. É, não sei por que sumiu. Era pra ter 5 no total. Aqui, ó, esse aqui. Eu sou humilde. Eu vou ficar com o pequeno. É porque assim, eu tô querendo botar. Eu não, eu quero maior. A parte tá ruim de peneira, hein? Olha. Tira a mão, hein? Tá traíra. Tira a mão, hein? Tá ruim de peneira, hein, garoto? Dá uma boca de traíra que fez isso. Será que ele pula? Não, ele é tranquilo, né? Que é dourado. Ganhamos um xarel, menino. Ó, tá saindo já no lucro, filho. Vambora. Ah, vambora. Mas tem o xarel agora do rapaz ali. Eu vou pegar aqui esse aqui, que eu acho que tá bonito. Tá bruto. Olha. Xarel. Aí, ó. Xarelzinho. Xarel no aquário. Torço pra não dar problema. Nossa, misturou. Já era. Oh, mano, é o maior. Eu sei. Eu sou daltônico, não conheço o tamanho, não. Daltônico? Quem sabe daltônico é o tamanho, né? A minha gumatém é a maior. Essa daqui, ó, tem a marca na cabeça. Rapaz, como é que pode? O cara marcou. Ele marca. Rapaz, ele passou a faca na cabeça da bicha só pra marcar que era menor. Tirando. Inacreditável, hein? Esse pode pular, hein? É, rapaz, agora o lago tá indo peixe diferente, hein, Romero? E agora sim tá começando a... Tá começando a ficar bom. Agora o pintado. Que pintado? O peixinho pintado. Ah, o... Ah, tá. Eu entendi. Esqueceu, né? Pintado. Aí, pintado aqui. É. Nossa, na hora ele tava amarelo. Peguei na tarrafa. Deu uma tarrafada bonita, rapaz. Né? Na hora ele tava bonito, hein? Tava bem bonito. Mas já deu uma escurecida, né? Por causa do ambiente. Mas fica bonito assim também. Não, bem não. Não arrisca, não. Rapaz. Aqui nós somos profissionais. Trava com força. Faz que nem seu irmão lá no vídeo lá. Rapaz, esse Rodrigo, não sei o que é na cabeça. O cara tava... Ele pegou por baixo? É, ele vem aqui por baixo do peixe aqui, ó, e segura. Claro. É na hora que ele botou a mão por baixo, eu falei, nossa, vai acontecer. Vai acontecer. Furou a mão. Eu pego mesmo, deixa eu pegar isso aí. Deixa eu pegar. Pelo puro entretenimento. Deixa eu filmar. Pegou. Rapaz, o bicho pegou, mostra aqui.
amarelão que o bicho é. Menino! Mandizão, hein? Grande. Tem muito tempo que eu tô querendo criar um bicho desse, mas é difícil pegar, moço. Não, Rio Doce tem um monte. Mas como? Pega, que eu quero ver. Manjuba. Ah, pega nada, rapaz. Ó, como aqui. Vamos achar o meu xarel. Aí, galera, Luciano colocou os Oscar aqui. Botou aqui por quê, Luciano? Por enquanto, pra fazer... Quando eu tô ajeitando lá no Oscar que tá bem machucado, aí como ficou pouco espaço lá. Aí, pra não ter briga, vou deixar isso por enquanto, até eu resolver o outro onde eu coloco. A cará também tá aqui? Tá. Tá aqui no cantinho aqui. Agora vamos lá ver o nosso bruto. Ele é bruto. Aí, ó. Xarelzinho. Nós estamos juntos também pra soltar no lago. Vamos lá ver o gigante. Ó. Tá ali, ó. Como é que tá batendo? Qual o Américo que tá batendo? Não, guerra danada. Esse aqui? Esse aqui, que é casa lá com a quincelaria. Qual é o fêmea lá? Uhum. Esse aqui é macho. Aí, tá ele tomando? Não quer perder, né? Pra ficar com aquela lá. Picou o pau nesse aqui. Olha só, apagacete. Aí, ó. Operaram com ele, galera. Briga de Oscar. Nós vamos levar aquele bichão lá, ó. E esse Jundia Albino? Rapaz, Jundia Albino tá bonito, hein? Opa! É doido. Rapaz, cara, esse bichão é bem tonto. Esse aquário é bruto, hein, velho? Aquele diâmetro de André lá é 20 centímetros maior. Ah, mas esse lá e esse aqui, eu prefiro esse aqui. Esse aqui é 20 centímetros maior que o de lá. Não, mas esse aqui é melhor, não. De altura. É melhor, mano. Botar aqui? Esse aqui vai ser pegar uns dois. Qual o tamanho do bicho? Esse daqui é bonito, né? E o Brabão tá aí. Bravo demais. É doido, rapaz. Vou botar o substrato basalto que tem preto, não tem como. Vou trocar violino demais. O cara tá fazendo a tampa. Eu vou botar uns LEDs aqui. Deixa eu ver aqui. Cadê o Piraro? Olha lá, o Piraro Colinho, gente, ó. O negócio é conseguir pegar, hein? É qual que nós vamos levar? Essas duas aqui, né, Romero? Essas duas aqui, aquela ali. Aquela ali não quer, não, tá machucado. Aquele lá, né? Só sobreviver, só se tem ideia. Ali o bicho chamava. O pirarucu a gente trocou num. Na. No Oscar, no dois Oscar, cará. Tinha cará. Cará pegando um teto aqui? É, só que é gigante. Ah, você tem um pintado ali. Rapaz, já pegou o nosso pintado, Romero. Olha lá, pintado não. Jundia. Mandi, é. Agora é pra pegar agora o bicho que. Tem que botar aí dentro aí e correr pra lá pro carro. Vai deixar separado? Não é bom jogar água não, né? É mesmo. Oi. Eu boto o lá fora, aí já foi. Uhum, na hora que pegar aí, não corre lá. Será que dá pra pegar os dois de vez? Rapaz, difícil, hein? Dois de vez? O Jundia e o... Ai, meu Deus, o rapaz, o bicho é bruto, hein? Ele quebrar esse aquário. Lá. É assim, isso, agora sim. Sobe agora, você vai cair dentro ou não tem. Bicho é terrível, hein? Aí, ó, foi. Foi. Já era. Não vai sair, também são cedo, né? Saiu? Agora pega ele fácil. Pra respirar. Ah, passou. Pegou. Tem uma trava ali em cima ali, né? Eita! Tá aqui, ó. Tá, empurrar ele pra cá. É esse que é o meu temor, queria tirar ele logo. Quanto maior, pior pra tirar ele daqui. Eu acho que é bom trazer ele pra cá pra esse vidro de carro. Aí, isso assim, ó. Caraca, velho. O bicho é arisco, hein? Na hora do perigo, foda. Sai não, sai não. Sai não. Rapaz. Por causa do câmbio aqui, meu. Aí, ó. Foi. Já era. Já era. Deixa eu ir lá. Olha onde ela tá trabalhando. Eu vi isso. Dá uma espirada aí, galera. Ela tá tendo uma gostada. Vai subir de novo ela. Quietinha aí. Que água desse bicho? Dá dragão metendo o pé. Rapaz.
Olha, Jundiaí, o Bino tá crescendo. Esse bicho vai crescer lá, menino. Vai crescer. Será que é fêmea ou macho? Vamos vazar fora. Você chega lá, você mede ele pra ver quanto ele tá lá. Tá, beleza. E eu sou bom pra medir, tá? É, com certeza. Medida com você mesmo. Beleza, então. Partiu fora, né? Partiu pra... Galera, já deu já. Ai, não. Já deu já. Vamos soltar o bichão aí. Tudo pronto? Aham. Uhum. Ah, eu ia falar que você passar agora, mas o negócio colar. Ficou. Pera aí, quieto, hein? Olha, rapaz. Eita. Cuidado de quebrar a coluna dele. Só tem mais um pirarucu no Lago Selvagem. Vou soltar esse aqui. Você vai pegar? Aqui é pegador de mandimos. Mickey. Pega aí. Cuidado, de uma mão não vai não. É, o bicho é bruto. Nossa, é lindo demais, moço. É albino esse, né? Eita. De albino, é. Azul. Gumatã. E, rapaz, esse. Esse daqui é o mesmo Jundiaí, só que não é albino. Não. É mandi, você não é Jundiaí, não. É mandi, né? É mandi. Deixa eu botar o xarel primeiro. Xarelzinho, deixa eu passar a mão nele. Ô, oh, garoto, xarel. Coloca uma mão. Xarel logo, esse bicho é doido. Vai lá, bicho. Xarel, garoto, xarel. Agora o mandi e o gumatã. Vamos soltar aí pra poder ajudar, né? O gumatã vai ajudar, né? Pouco a pouco nós vamos montar no lago de novo aí, galera. Vamos soltar muito peixe interessante aí pra poder formar ele bem bonito. Cuidado aqui, senão não pega não. Esse bicho pega não. Olha lá, bicho. Esse aqui é perigoso. Olha. Mandi. Rapaz, tem vários peixes de bagre já, hein? Cadê os mandizinhos, Romero? Ah, tá por aí. Bem difícil ver isso. Se o pintado não já comiu já. É. Galera, mais novos peixes aí pro Lago Selvagem. Tá limpando de pouquinho em pouquinho. Tiramos a tilápia, ó. Resultado incrível. Dois dias que a gente já tirou. Já deu um resultado excelente aí já. Já dá pra até ver os peixes no fundo aí, ó. Tilápia, não crie tilápia se você quer ver os peixes. Se criar água, fica igual as rutas. Rapaz, tá doido, moço. Logo, logo vai melhorando aí, ó. É isso aí. Canal Pesca Sub na descrição aí. Só acompanhar lá, Romero Pesca Sub, vocês verem as novas aventuras, ó. Beleza? Até o próximo vídeo aí, gente. Vamos trazer muito conteúdo pra vocês, vamos trazer peixe diferenciado pra vocês conhecer peixe. Todos os peixes da nossa região e fora da região, vamos tentar colocar aqui no lago aqui. Beleza? E fique com Deus e até o próximo vídeo aí, Pesca Selvagem. Fui!